Agora, vou mostrar um pedacinho aqui só. Isso aqui é o bem o começo mesmo, bem o início de Sandy Hook. Daqui você já dá pra ver um pouco de Nova York. Deixa eu chegar ali pra vocês verem. Aqui geralmente é porque não é verão agora, né? É as máquinas de compra. Como a gente tá no inverno, então tá bem parado, sabe? Aqui no verão ela tem os banheiros aí pra tomar banho e tal. Essa parte aqui dá acesso à praia. Aqui dá acesso na praia, mas a gente não vai chegar lá não, mas dali você vê Nova York. Mais ou menos ali. Meio distante, tá um pouco hoje embaçado porque é maresia, eu acho. Um tiozinho de boa ali de Manhattan e World Trade Center. Eu dou World Trade Center, mas tá meio longe ainda. Vou chegar num lugar melhor pra ter uma visão melhor pra vocês. Olha essa distância aqui. Vamos lá. Provavelmente, né, eram os alojamentos dos soldados, né? Aqui tem algumas coisas explicando mais ou menos. Sandy Hook. Vamos mostrar o farol ali, o farol tá logo ali. Vamos até lá. É isso aí, vamos lá ver. Chega mais perto pra vocês verem. Né, dona Alice? Olha essas balas de canhão. Olha que legal. Balas de canhão, tá vendo? Deu farol, né? A gente vai chegar mais perto ali pra vocês verem, mas já dá pra vocês terem uma noção. Um antigo farol. Vamos lá ver o que tem aí. Problem, right? What was this number over there?
fazendo um barulho muito estranho aí. Olha isso, cara. Tô sabendo lidar com esse barulho, não. Ah lá o barulho. Poxa, quer me matar? Olha isso, cara. Isso tá até aberto. Eu vou tentar mostrar um pouco aqui dentro. Não sei se eu posso subir aqui. Tamanho disso, cara. Tá muito, muito deteriorado. Vem pra cá não, Miguel. Olha isso, cara. Olha quanto e como isso é antigo. Olha o estado desse chão. Olha o estado desse teto, cara. Olha esse rilho. Fuzil de energia, tá, pessoal? Olha como isso é antigo. Isso aqui era um alojamento militar, cara. Você tem uma noção? Eu que não vou descer aqui. Olha que parecia ser um banheiro, né? Tem as pias ali. Tem mais pia ali. Provavelmente era um banheiro. É isso aí. Sim, pessoal, vou sair daqui. Porque está muito deteriorada. Nem sei se pode. Se eles aconselham. Se pode entrar aqui, sabe? Olha isso. Vou sair daqui porque. Nossa senhora, você tá louco. Que era um mortar, né? Vamos entrar aqui pra ver. Vamos entrar ali dentro pra ver o que que tem lá, o que que nos espera. Thank you.
agora a gente tá chegando no farol. A gente foi no Battery, Mortar Battery, sei lá como é que fala isso. A gente já foi, entrou dentro daquela casinha ali. Vamos ver esse farol, né? Ver como que funciona isso. Só que tá foda porque tá tudo fechado. Geralmente você consegue entrar, sabe? Dá pra fazer o turno. No, esqueci o nome desse negócio. Vou fazer o tour, tem umas certas. Tá bem destruído, não tem nada. Vou tentar chegar ali pra ver o que que é isso, cara. Não dá pra ver. Eu acho que coloquei a mão na frente da câmera. Vou tentar. Vamos tentar ver o que tem lá dentro. Cara, não resolve nada. É muito, muito escuro. Ah, dá pra ter uma noçãozinha só. E mesmo focado lá, veja. Parece que é só uma parede. É difícil de eu conseguir. Vocês escutaram isso ou foi só eu? Não dá pra ver nada. Infelizmente vamos ficar na curiosidade do que tem atrás dessas portas aqui. Olha ali, parece que eu tô vendo uma mesa. Não consegue focar, a câmera não consegue focar, até porque a iluminação é muito ruim. Mas é isso aí. Vamos ficar na vontade de saber o que que tinha aí dentro, pessoal. Vamos embora, e a gente volta. Estamos chegando. Ali é onde tem os antiaéreos ali, ó. Lá em cima. Pra vocês como é que era, como é que funcionava aqui. Chegar lá. Vou entrar aqui. Isso aqui tem uma praia de nudismo, cara. Caralho, isso é uma praia de nudismo. Aí daí pra frente.
Não agora no inverno, né? No inverno você não vai encontrar ninguém nu. Então tá tranquilo. Ó. Isso aqui agora é o que a gente vai mostrar pra vocês ali, que é o antiaéreo, né? Tem as plataformas e o do meio. Aí o meio. E a plataforma de cá. E a plataforma do outro lado. Deixa eu subir pra vocês verem. Ó. Vai deixar as fotos aí pra ficar mais fácil. Olha essas portas. Olha aqui que fala 1904. Aqui tá fechado, não tem como subir por aqui. Vamos tentar subir pelo outro lado, né? Ver se tem acesso. Olha só. Olha como é que era a janela, as portas tudo blindado. Eu vou tentar subir por aqui. Olha, aqui tem a outra que eu te falei, tinha um áudio lá. E uma desse lado. Vamos subir aqui. Olha isso. Muito massa. Olha. Pontada pro lado de cá e outra pontada pra lá, né? Ali pra frente ali já é a praia, né? O oceano. Olha como é que era essa. Mecanismo. Da praia, né? Olha a outra ali, que é igual essa, né? Mesma coisa. Ali você vê a cidade de Nova York, lá no fundo, olha. Vou dar um zoom na câmera pra mostrar pra vocês esse fundo. Fundo da cidade. Eu vou ter que ir com a câmera. A câmera tem um fundo. Ali é o World Trade Center, né? O novo World Trade Center, ó. Então você tem uma visão perfeita daqui. É isso aí, pessoal, vocês viram aí, se for o vídeo de hoje, hein, mostrando um pouquinho da cidade de Sandy Hook. Se você curtiu esse vídeo aí, gostou, e se você quer acompanhar a gente nas próximas viagens, só inscreve no canal, deixa um gostei, e é isso aí, até a próxima. Fui!